Você faz ideia do que é a reforma da Previdência? Essa que Bolsonaro quer aprovar? Para começar, nenhum homem com menos de 65 anos poderá se aposentar. Para quem está lá em cima, no ar-condicionado, até pode ser. Mas para quem carrega peso no chão da fábrica, não dá. E as mulheres só poderão se aposentar aos 62 anos. Para terminar, o benefício para quem é pobre e não conseguiu contribuir vai cair de quase mil para R$400. Agora você entende porque condenaram Lula sem provas. Primeiro foi para ele não poder ser candidato. E agora querem manter Lula preso para calar sua voz. Carteira assinada já era. E agora vão atacar sua aposentadoria. Lula precisa da sua voz para voltar a ser a voz de quem precisa. Participe da jornada Lula Livre!